Spin me right around, baby, right around, like a record, baby, round, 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 round. You spin me right around, baby, right around. Ele parou like só porque você chegou. Baby. Round, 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 round. Fala, Aventura, a gente não consegue se ver. Fala, a gente não consegue se ver, não. O que importa é a gente saber que a gente tá jogando no VR, tá ligado? Pera aí, pera, para de... Cara, você é muito maluco, velho. Eu não sou tão bom assim no Minecraft VR. Para! O meu público pediu e hoje eu estou aqui pra matar todos os seres humanos desse jogo, junto desse com você. Jogo! Jogo! Junto jogo, com só você. Só pra mencionar, galera, a gente tá no VR. Eles, vocês já viram que ele tá. Eu tô no VR também. Ó o gringa. Aqui, uma bolachinha traquina. Olha. Ai, que bolacha do caralho. As traquina. Uma bolachinha traquina. Eu não posso comer dessas, que eu uso corega. Tá, vai estragar. Tá peidando no chão? Que isso? Que isso? Gente. É uma prancha. É uma frecha? Nossa, uma prancha. Ah, uma tá. Frecha. Vambora, vai. Seguinte, Ali, a gente foi convocado aqui para bater em todos os seres humanos, anos. Peguei o kit builder. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, estão tocando pianinho. Oi, onde, onde? Quem é que tá tocando piano? Pararara. Toca o piano aí, caralho! Uou! Tananana. Eita! Ai. Oh, aqui do lado! Oi, oi, oh, Ali! Oi, Ali! Nossa, chegou. Isso seria muito bom se desse pra gente ver. Seria, mas a gente precisa... Olha lá, os caras lá do outro lado, ó. Aquele ali na caverninha de gelo. Olha ali. Você vai morrer, hein? Corre comigo! Ah, eu tô pegando fogo, doido! Eu tô pegando fogo! Como assim? Eu caí aqui no fogo, tio. Tem uma espada aqui pra você. Meu Deus, fogo! Olha que bonito! Nossa, você tá com peitoral de Dima! Que isso? Vambora. Para de falar que tu é minha namorada. Divulga no Twitter que o de Deus. Divulga no Twitter que o de Deus, eu tô, né, Barça? Peraí. Ai, ai, tomei uma flecha. Tem uma flecha ali, doido. Ai, eu vou tomar flecha também. Ai, eu fui atingido. Não, ei, agora é o nosso fim. Tu tá ligado que agora é o nosso fim, né? A gente é nem... horrível jogar isso aqui no VR com os caras contra um PC, velho. Aí, um bolo. Ah, não. Come o pão grande, o pão grande. Pão é um bala, um bolo. Um balão. Meu Deus. Vai lá, doido. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Eu morri, doido. Olha. Meu Deus, eu tô sem filho, eu tô voando pro infinito. Eu tô fazendo ponte agachado. Eu tô parecendo um cachorro aqui, eu tô de quatro fazendo ponte. É normal? Você costuma ficar de quatro muito? Não, só quando eu vou fazer ponte. Ai. Aqui, ó. Tá me vendo, Ali? Tá me vendo, Ali? Eu vou salvar a humanidade, Ali. Não tô conseguindo ver nada. Eu tô voando pro infinito. Minha bateria morreu. Peraí. Como assim? Matei um! Eu matei um, Ali! Ai, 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 ai. Não! Ei! Você veio? Eba! Eba! Vamos tocar piano. Vem aqui. Vamos tocar piano. Vamos tocar. Aqui, brim, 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 eu quero ficar no meio, eu não tô conseguindo ficar no meio aqui, isso. Aí, moleque, agora eu e tu somos tipo o Alok. Brim, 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 chegou o Capitão América. O Homem de Ferro. O Capitão América. Fala, bicho. Ó, olha pros caras lá. Olha lá, os caras estão dentro de uma jaulinha ali. Parece uns passarinhos, parece umas andorinhas. Vocês vão morrer, hein? Ai, a gente vai morrer também. A gente não. A gente tem que ganhar. A gente não. O cara já veio roubar meu baú, que beleza. Aí, capacete. CT. Capacete, tá te chamando, capacete, Eu só tenho espada de madeira, ferrou. Não, aqui, ó. Olha o homem de correntes, eu sou o Chainman. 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 Ele chega fazendo muito barulho, tá ligado? Ele chega assim, ó, tá ligado? Presta atenção. Ai, tô de quatro. Ai, é muito gostoso estar de quatro. Não fala isso, vem aqui. Não me deixe sozinho, Ali, por favor, Ali. Vambora, para de falar que tu é minha namorada. Vem pra cá, você tem que pular aí. É, tá, é bugado esse servidor. É o anti-hack deles. Não, eu tô ligado. É, mas é por causa que eles não têm tanto suporte pra vir assim. Não dá pra usar o arco e flecha, irmão. É, não dá pra usar o arco e flecha. Não dá pra usar. eu descobri isso também. Na primeira vez que eu vim gravar, eu não consegui usar o arco e flecha. Aí depois eu vi que não dava mesmo. A gente já tá no meio? Tô com uma estratégia boa aí, doido. Ah, ele também tá com flecha. Ah! Qual a estratégia?
Quer subir? Vamos subir? Não, eu vou ficar escondido aqui até. O que você tá fazendo aqui pra mim pra você tá parado? Eu tô subindo aqui, eu subi já. Eu laguei! O jogo tá voltando agora, doido. Pera aí. Ai, meu Deus, eu não sei mais o que tá acontecendo. Esse servidor é lagado. Meu Deus, o mundo tava parado ao meu redor aqui. O homem que parou o mundo. Ali, aventuras. Se pá que eu já tô até morto, eu nem sei, tá ligado? Eu sou tipo aquelas estrelas que tu vê no céu, só que elas já morreram faz tempo. Fala, amigo. Logo atrás. Eu não sei onde é que tu tá. Belo tênis, irmão. Belo tênis. Pra mim tá todo mundo parado. Pra mim tu tá aqui, ó. Que? Calma, eu vou te ajudar ali. Olha, eu até passo por ti. Vem, vem, conexão Lost. Meu amigo, explodiu. Ah, não. Não. Ali, eu vou te vingar ali. Vingado. Você foi banido! Você foi banido! Foi pego cheatando! Ah não! Mano! É doido, eu acho que realmente não tinha suporte pra aviar nesse. Mano, a gente vai ser banido! Ai! O cara aqui! Vai lá, fake! Não seja banido! É, não! Vai! Vambora! A gente não pode desistir, aventura! Eu não tenho como não desistir, né? Você foi banido! Ah, não! Eu fui banido, irmão! É verdade! E agora, o que eu faço? Cara, agora que você já foi banido, eu acho que é meio que dane-se, né? Tipo, eu tô sozinho aqui. Mano! Eu não consigo ficar preso dentro da jaula de vidro porque eu sou gigante. Mano, eu tô vendo um mini mapinha de Skywars, que da hora. Puta, mas eu também não consigo abrir nada de baú. Tá bom? É, não, de longe ficou horrível de mexer em tudo. Capaz até de tentar te abaixar pra acertar em alguém e tu cair da ilha. É, então. Você confia em mim? Cheio dos itens. Eu só não tenho peitoral. Cheio dos itens. Eu só não tenho... Parece nenhuma doença, né? Cheio dos itens. Meu Deus, eu preciso... Ai! Eu tô bugando muito nos blocos. Eu com certeza vou tomar ban. Nossa, mas eu vou tomar um ban muito gostoso. Caralho, o que eu tô fazendo? Beleza? Ai! Não! Eu caí! Droga, o gigante não conseguiu. Tá, então é isso, Ari. Você quer deixar alguma mensagem aqui? Eu tô olhando pra uma mulher fingindo que é você. Você quer deixar alguma mensagem? Aí, gente. Ai, meu Deus. É isso, um grande abraço, Sasu, Asu e tchau.